amigos, estou trazendo hoje para vocês uma nova pasta de bailão, a pasta 4, né? São ritmos do Valdir Passa, né? Cantor Valdir Passa, que tem um repertório, uma batida um pouco misturado com um estilo bem dançante, mas também puxando um pouco para o forró, né? Então fica uma mistura bem legal, né? Vaneira, que nas vaneiras do sul, tem uma mistura de vaneira com forró, fica uma pegada bonita, uma pegada diferente, né? E esses ritmos, é uma pasta que vem com 20 ritmos, né? Incluindo todos os estilos que o Valdir Passa usa, né? E você pode usar para estilo, para qualquer música dançante, bailão, que vai ficar legal, né? E essa pasta vem com 20 ritmos, todos sampleados, tá? Você pode adquirir ela com o sample, nós temos o pacote de sample para a linha do teclado SX-600, tá? SX-700, SX-900. O sample eu vou deixar, para não misturar no mesmo vídeo, eu vou deixar na descrição desse vídeo, vai ter o link para você clicar e assistir a demonstração dos timbres que vem nesse pacote, tá? Os timbres, tá? Os ritmos, sim, os ritmos vão ser... agora a seguir você vai assistir os ritmos, né, dessa pasta aqui, né, o tipo desses ritmos aqui. Os timbres, então, é uma pasta que vem com 57 timbres, são bastante, né, timbres bem variados, de acordeão, de trompete, de sanfona, aí, de vários timbres diferenciados, principalmente acordeão, tem muito acordeão diferente, né. Enfim, geral, uma grande quantidade de timbre, porque esse teclado também, o SX-600, veio com uma memória ampla, né? E você consegue colocar bastante timbres nele, né? Então é um pacote bem legal, uma bateria pesada, né? Para você poder fazer uma qualidade diferente, tá? E para a linha do SX, todos os teclados SX, a gente tem esse pacote exclusivo para essa linha. Temos também para o teclado 670, 770, todas essas linhas, qualquer teclado, essas linhas aí a gente tem também, tá? Você pode adquirir até teclado sem sample também, a gente tem o mesmo pacote para você reproduzir nos teclados sem sample também, tá? Muito legal, tá bom? Então, qualquer coisa você pode entrar em contato com a gente no telefone que está sempre na descrição do vídeo aí, a gente explica direitinho, tá bom? Então assista agora a demonstração para você ver um pouco dos timbres, dos ritmos que vão vir nessa pasta aí, ok?